Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Vós que sois o imutável, Deus fiel, Senhor da história, nasce e morre a luz do dia, revelando a vossa glória. Seja tarde luminosa, uma vida permanente e da santa morte o prêmio, nos dê glória eternamente. Escutai-nos, ó Pai Santo, pelo Cristo nosso irmão, que convosco e o Espírito vive em plena comunhão. De vossos mandamentos corro a estrada, porque vós me dilatais o coração. A minha alma está prostrada na poeira, vossa palavra me devolva a minha vida. Eu vos narrei a minha sorte e me atendestes. Ensinai-me, ó Senhor, vossa vontade. Fazei-me conhecer vossos caminhos, e então meditarei vossos prodígios. A minha alma chora e geme de tristeza, vossa palavra me console e reanime. Afastai-me do caminho da mentira e dai-me a vossa lei como um presente. Escolhi seguir a trilha da verdade, diante de mim eu coloquei vossos preceitos. De coração quero apegar-me à vossa lei, ó Senhor, não me deixeis desiludido. De vossos mandamentos corro a estrada, porque vós me dilatais o coração. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. De vossos mandamentos corro a estrada,
confiando no Senhor, não vacilei. Fazei justiça ao Senhor, sou inocente. E confiando no Senhor, não vacilei. Provai-me, ó Senhor, e examinai-me. Sondai meu coração e o meu íntimo. Pois tenho sempre vosso amor ante meus olhos. Vossa verdade escolhi por meu caminho. Não me assento com os homens mentirosos. E não quero associar-me aos impostores. Eu detesto a companhia dos malvados, e com os ímpios não desejo reunir-me. Eis que lavo minhas mãos como inocente, e caminho ao redor de vosso altar, celebrando em alta voz vosso louvor e as vossas maravilhas proclamando. Senhor, eu amo a casa onde habitais e o lugar em que reside a vossa glória. Não junteis a minha alma dos malvados, nem minha vida dos homens sanguinários. Eles têm as suas mãos cheias de sua direita está repleta de suborno. Eu, porém, vou caminhando na inocência. Libertai-me, ó Senhor, tende piedade. Está firme o meu pé na estrada certa. Ao Senhor eu bendirei nas assembleias. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Escutai
Escutai o meu clamor, a minha súplica. Quando eu grito para vós, quando eu elevo, ó Senhor, as minhas mãos para o vosso santuário, não deixeis que eu pereça com os malvados, com quem faz a iniquidade. Eles falam sobre paz com o seu próximo, mas tem o mal no coração. Bendito seja o Senhor, porque me clamor da minha súplica. Minha força e escudo é o Senhor, meu coração nele confia. Ele ajudou-me e alegrou-me o coração. Eu canto em festa o seu louvor. O Senhor é a fortaleza do seu povo e a salvação do seu ungido. Salvai o vosso povo e libertai-o. Abençoai a vossa herança. Sede vós o seu pastor e o seu guia pelos séculos eternos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Confio no Senhor Deus meu coração, vós sois amados por Deus, sois os seus santos eleitos. Por isso, revesti-vos de sincera misericórdia, bondade, humildade, mansidão e paciência, suportando-vos uns aos outros e perdoando-vos mutuamente, se um tiver queixa contra o outro. Como o Senhor vos perdoou, assim perdoai vós também. Misericórdia e piedade é o Senhor, Ele é amor, paciência e compaixão. Senhor Jesus Cristo, que fizestes o ladrão arrependido passar da cruz ao vosso reino, aceitai a humilde confissão de nossas culpas e fazei que no instante da morte entremos com alegria no paraíso. Vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Bendigamos ao Senhor,
graças a Deus.